Mãe, minhas notas! Vamos ver, né? 10 em português, 10 em ciências, 10 em matemática, 10, 10, 10, 10 em ganhamos supremo. O que, que é isso tudo de 10, hein, Gleitinho? Quem é o agiota das notas? Foi tudo graças a isso. Ah, não entendi. Mãe, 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 também tem os N falando que eu sou mais legal e menos irritante. Eu também, mãe, começaram a me notar, e no bom sentido. Ah, alguém quer me explicar o que tá acontecendo? Ah, então tudo uma falha na Matrix, Gleitinho. Na verdade, é o que diz aqui. Mas o quê? Ah, minha, quem também tinha segredo de vó? Todas elas fazem parte do conjunto supremo, por isso me dei bem. E o segredo de vó, além de brabo, tá salvo. E eu encontrei mais falhas na Matrix. Ah, agora entendi. Que marketing, Victor? Sim, né? Mas olha que linda camiseta. Ah, eu quero uma também. Bye, bye. Ai, nossa, tô chique. E se você quiser, você também pode ter. Acesse o link na descrição e nos comentários. E tá rolando essas duas promoções aqui com desconto, viu? Corre que vai até essa sexta. Você pode pegar a segredo de vó, meu filho? Ou uma da falha da Matrix. Ou esse aqui. Ganhamos supremo!